Oi. A gente precisa conversar. Tô morrendo de dor de cabeça. Eu também não tô me sentindo bem, mas eu não preguei o olho a noite inteira. Pensei, repensei e vi que eu prefiro saber a verdade pra gente ainda ter alguma chance de resolver as coisas entre nós do que ficar sofrendo, ofendida, sem nem saber o que é real ou não. Você quer saber com o nome santo? Quero. Tá vendo isso aqui? Tá vendo? Uhum. É solidão. A Adriana passa mais tempo fora do que em casa. Diz todo dia que vai visitar os pais. Eu, sinceramente, não sei mais se eu acredito nela. Eu tô aqui com você. Joana, eu tô cansada de mentir. No fundo, eu sei porque eu não acredito nela. É porque eu minto. Eu minto o tempo inteiro. Na verdade, eu omito. Porque ela nunca me perguntou nada. Mas se ela perguntar, eu nem sei o que dizer. A minha cara vai me entregar, eu sei. Ela me conhece. Você não acha que se ela te conhecesse tão bem, ela saberia? Sei. São 10 anos juntos. 10 anos não são 10 dias. É normal, a gente se perde mesmo. Não, não é normal. Você tá se agarrando nisso porque você não quer enxergar a verdade. E qual é a verdade? Que seu casamento acabou. Agora você é expert em casamento. Quando foi que você teve um relacionamento sério na vida? Eu achava que eu tinha um relacionamento sério com você, mas pelo visto, eu tava enganada. Desculpa. Desculpa. Eu não queria dizer isso. Mas disse. Luciana, você tem que parar de me afastar de você. Se você realmente gosta de mim, se você sente alguma coisa por mim, o seu medo tá te consumindo e você não tá vendo. O que que tá acontecendo? Do nada você começou a brigar comigo por coisas pequenas. Sei lá, você perdeu a paciência, você não tem mais vontade de conversar. Onde é que você quer chegar com isso? Hã? Eu não tô contra você. Eu tô do seu lado. Entenda isso. Se você quiser parar de mentir, a gente para. Eu já vou fazer 18 anos, eu tenho dinheiro guardado, a gente pode pegar tudo e começar a vida nova, num lugar novo. É só você me dizer que sim. Não posso. Ana, não posso. Eu não posso. Não posso, João. Ai.